Ao todo, são 10 equipes, 6 de futsal e 4 de handebol. Após o sorteio, os grupos ficaram da seguinte forma. No grupo 1 de futsal estão as equipes Fênix 1, Fênix 2 e Zagatelli. Já no grupo 2 estão JA Futebol Clube, Juremal e Sporting. No handebol tem apenas um grupo com as equipes, MHC 1, MHC 2, HFB e Barcelona. Os confrontos ficaram decididos assim. No futsal, as equipes do grupo 1 enfrentam as equipes do grupo 2 na fase classificatória. Os dois primeiros colocados de cada grupo disputam as semifinais. E na modalidade também haverá a decisão do terceiro lugar. Já no handebol, todos jogam contra todos e os dois primeiros disputam a final. Os vencedores receberão o troféu professora Rosana Cabral Freire, ex-atleta e escolhida como homenageada nesta primeira edição. O segundo e o terceiro lugar do futsal e o segundo lugar do handebol serão agraciados com medalhas. Foi uma oportunidade muito boa, porque a gente não sai para a competição. Muitas se sentem desestimuladas, não querem ir. A gente tem que estar batendo na porta, chamando para frequentar. E como é o Outubro Rosa, realmente a gente quer focar muito essa parte da mulher, né? E é um momento muito significante para a gente. Nosso time, o Mossoró Handebol Clube, já agrega há bastante tempo, né, essa parte social, né? Tanto voltada para o cunho de ajudar as pessoas, a população, como também a parte saudável, né? A parte de cuidar, que a gente já tem um projeto com crianças, onde esse projeto também se desenvolve também através das famílias das crianças, né? Então, para a gente é uma honra poder participar, né? E esperamos que o campeonato ele se perpetue, né? Que o próximo ano tenha cada vez mais. O esporte precisa, não só o handebol, mas o esporte da cidade precisa disso, precisa desse apoio, né? Precisa dessa junção. Os jogos acontecem no ginásio Carecão a partir das 8 horas da manhã. Quem abre a primeira rodada é o futsal. No primeiro jogo, Fênix 1 enfrenta o Sporting. Às 8h25, o JA Futebol Clube encara o Zagatelli. E às 8h50, Fênix 2 joga contra o Juremal. Na sequência, Handebol abre a primeira rodada com o MHC 2 enfrentando o Barcelona às 9h15. E às 9h40, o HFB enfrenta o MHC 1. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível que será doado a instituições de caridade.